Cláudia tinha um sonho que ficou adormecido muitos anos devido às circunstâncias de sua vida. Essa moça é um exemplo de perseverança, de luta e de garra. Querem conhecer a história dela? Então não deixem de ler Estrela do Sul, Uma História, meu quarto livro, que está à venda no site www. clubedeautores.com.br. Vou repetir: www.clubedeautores.com.br. Lá vocês podem ler o primeiro capítulo completo quando vocês acharem o livro, e embaixo da capa está escrito leia um trecho. Ok? Muito obrigada. Olá, olá, tudo bem? No programa de hoje, eu vim aqui para falar de um livro da literatura inglesa muito conhecido pelo grande público. Alguns talvez não conheçam, mas vou conhecer agora, que se chama O Médico e o Monstro, escrito pelo autor escocês Robert Louis Stevenson. Esse livro conta a história de Henry Jekyll, um médico muito solitário que acaba inventando uma fórmula para que ele mude de personalidade. E ele se transforma em Edward Hyde, um homem violento, misterioso e que comete os maiores crimes, as maiores loucuras. Esse livro, gente, vocês podem ler que é muito legal. Ele tem mistério, terror, ação, aventura. Ele se passa em Londres do século XIX, no auge da era vitoriana. Esse livro, ele mostra cenas de terror assim bastante peculiares, mas eu vou falar quais são. Quem quiser que leia O Médico e o Monstro, de Robert Louis Stevenson. E se vocês gostaram do programa, deem um joinha. Se vocês quiserem sugerir temas para o programa, escrevam aqui nos comentários do YouTube. Quem nunca assistiu o meu programa, a playlist está lá na descrição do vídeo. Até breve, gente!